Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos, depois de ter curado o paralítico na piscina, Jesus manda que ele carregue a sua cama e causa uma polêmica ao redor do sábado. Ele justifica a sua atitude dizendo: o meu Pai trabalha sempre e eu também trabalho. O que quer dizer isso? Veja, na realidade, Jesus está aqui colocando o verdadeiro significado do repouso sabático. O que era o sábado para os judeus? Era uma festa da criação. Ou seja, o milagre da criação, o milagre de Deus ter criado do nada o universo, é algo tão fantástico, tão maravilhoso, tão extraordinário, que havia um festival semanal para celebrar a criação, que era o sábado. Ou seja, era uma realidade tão extraordinária, tão santa, tão... nós somos tão incapazes de aprofundar-nos nesse mistério que Deus, na sua sabedoria, fez com que o povo judeu celebrasse o sábado para toda semana ter uma festa da criação. E, no entanto, esta festa da criação sabática de todo sábado, ela foi superada. E foi superada por quê? Porque quando Deus se fez homem, aconteceu um milagre maior, muito maior do que o da criação do nada. O fato de que Deus veio a este mundo e veio para se unir a nós. O milagre da união hipostática, ou seja, o milagre, o mistério, mais do que milagre, de que Deus se uniu ao homem, isto é muito maior. Então nós celebramos a redenção agora, não mais no sábado, onde celebrávamos a criação, celebramos a redenção no domingo, em que celebramos esta união da criatura com o Criador. E é esta a realidade que está aí. Agora veja, Jesus diz essa frase: o meu Pai trabalha sempre e eu também trabalho. O que é que isso quer dizer? Quer dizer o seguinte: em primeiro lugar, nós não podemos pensar na criação como uma coisa que aconteceu há bilhões de anos atrás. A criação é uma realidade agora, ou seja, Deus não cessa de criar. O ato que Deus fez primeiro de fazer com que o mundo surgisse do nada não é diferente do ato que Deus está realizando agora, fazendo com que as coisas permaneçam no ser. Veja, se Deus conseguisse dormir, ele não dorme, mas se Deus cochilasse, quando ele acordasse, não haveria mais nada além dele. Ou seja, toda a criação teria desaparecido, porque para que as coisas permaneçam existindo, Deus tem que pensá-las e amá-las constantemente, dando a elas o ser. Ora, meu Pai trabalha sempre. Quer dizer que o Pai está o tempo todo sustentando você e amando você. Mas Jesus não para por aí, diz: eu também trabalho. Isso quer dizer que a obra da criação, complementada pela obra da redenção, Jesus constantemente também está causando dentro de nós uma coisa maravilhosa que ultrapassa a capacidade da criação, que é a nossa comunhão com Deus, nossa comunhão com Ele, com Cristo, com Deus, está sendo mantida por Ele. A todo momento, qualquer hora do dia, você pode se recolher e ver esta presença do Cristo, que não é uma presença física, mas uma presença virtual, no sentido de que a virtus, a força dele, está lá agindo, mantendo em você a graça, o estado de graça, a amizade com Deus, a presença da Trindade que habita em nossos corações. E assim, nós, com este Deus maravilhoso que trabalha sempre, podemos nos unir sempre a Ele e estar sempre em comunhão com Ele. Deus abençoe você. Em nome do Pai e do Filho
e do Espírito Santo. Amém.